Oi, pessoal, estou de volta e ao meu lado agora está Bruno Lima, diretor executivo de Research do BTG Pactual. Nós vamos falar sobre o BTG Content, a nova plataforma de conteúdo do BTG, para você acessar informações de qualidade para investir melhor e usar o conhecimento a favor do seu dinheiro. Bruno, um prazer falar com você sobre o BTG Content. Prazer é meu, tudo bem? Tudo bem? Para a gente começar, explica de que forma o BTG Content vai beneficiar os investidores. Boa, legal. A ideia do content é ele ser basicamente quase que um cockpit para os investidores, onde eles vão ter acesso a tudo que é necessário para que eles consigam ali, enfim, melhorar a sua performance junto aos investimentos, aumentar o conhecimento deles, em várias, assim, olhando várias classes de ativos. Acho que esse é um ponto bem importante. Assim, o Content ele é uma plataforma multiconteúdo. Então, quando o investidor entrar, ele vai conseguir ter acesso a basicamente todas as classes de ativos, ou quase todas, tem muita coisa nova que vai chegar um momento do tempo, não vou me adiantar. Então, acho que a ideia principal é essa aqui. E na plataforma a gente encontra as abas Notícias, Research e Carteiras Recomendadas, certo? O Bom que que o ponto. investidor vai encontrar aí nessas abas? Você citou as principais abas. Em research, o investidor ele vai desde fundos de investimento, aliás, vai desde macroestratégia, passando por ação, FII, crédito privado, até o mundo de fundos de investimento. Nas carteiras recomendadas, ele vai ter acesso às melhores carteiras recomendadas do mercado, que são as aqui do BTG. Então, desde a Temsin, que é a parte mais líquida de ações, até o mundo, por exemplo, do ESG, da Rafa Dortas. E por fim, na parte de notícia, ele vai estar ali munido de tudo que é notícia relacionada ao que ele quiser enxergar. Então, vai estar tudo relacionado ao mundo de finanças, ao mundo, enfim, de mercado financeiro. Ele vai estar sendo munido ali do que a gente chama de hard news. Então, tudo que for saindo, né, que a gente acha que for relevante para impacto de mercado, vai estar ali dentro também. Legal. Para a gente finalizar, como é que faz para acessar o BTG Content? Então, essa parte fácil. Todo mundo pode se inscrever no content.btgpactual.com. Vai estar lá. Então, deem uma olhada, naveguem, mandem sugestões, críticas. A gente quer, de fato, fazer uma coisa que tenha muito impacto na parte de investimentos, enfim, de todos os investidores. É isso. Obrigada, Bruno. Obrigado a vocês. Pessoal, esperamos que vocês aproveitem muito todo o material que já está disponível na plataforma. Confira os detalhes no vídeo a seguir. Até a próxima! Quem já investe ou pensa em investir precisa ter acesso a conteúdo de qualidade sobre o mercado. Mas, com tanta fonte de informação, pode ser difícil filtrar o que é útil do que não é. Com a nova plataforma do BTG Pactual, você encontra relatórios exclusivos de análise de mercado e estratégia de investimento. Tudo feito pela melhor equipe de research da América Latina. E quem diz isso é o Institutional Investor, principal ranking do segmento. Tentando resumir, basicamente uma equipe voltada para recomendar as melhores opções de investimento para os clientes. E o melhor, 100% gratuito. É um visual reformulado e com uma navegação ainda mais intuitiva. Acho que a gente acaba também trazendo, levando para vocês uma informação muito mais robusta, muito mais completa, por conta de toda a estrutura que a gente tem aqui. No Content, você encontra conteúdos atualizados do mercado financeiro com a segurança e a solidez do maior banco de investimentos da América Latina. E a única coisa que a gente pode deixar aqui de spoiler é que o negócio está em constante evolução. Acesse content.btgpactual.com/research e dê um BTG nos seus investimentos.